Olá, meu nome é Karen e a minha relação com a educomunicação se deu a partir do termo, a partir da palavra educomunicação, que veio contemplar e veio definir aquilo que eu vinha fazendo na prática desde 2008, 2009, 2010 com maior formalidade. Eu trabalho atualmente na Escola Vera Cruz como analista de comunicação, mais voltada para a educação infantil e ensino fundamental 1. Desde esse tempo que eu mencionei, eu comecei a fazer um trabalho debruçada, pensando sobre o papel da imagem na documentação pedagógica do professor. Esse trabalho foi ganhando tanta força, fazendo tanto sentido para a comunidade escolar, que eu vivi esse trânsito da educação para a comunicação. Então, eu sou formada inicialmente em pedagogia e fui fazer nessa época, em 2011, uma pós-graduação de criação visual e multimídia, que me instrumentalizou ainda mais a respeito dos conceitos relacionados à comunicação. E hoje, então, esse trabalho tem um caráter formativo. Tem a intenção de instrumentalizar os professores tecnicamente, conceitualmente, para que eles possam realizar suas produções com autonomia e garantir bons diálogos a partir das peças, das mídias que forem produzidas, bons diálogos relacionados à educação. Todo o nosso trabalho também ele é pautado e refletido sobre a abordagem de documentação pedagógica com referência nas escolas italianas de Reggio Emilia. Tudo isso fez com que o terreno da escola fosse muito fértil para que um trabalho de educomunicação pudesse acontecer de fato. Como a questão da infância sempre foi um pano de fundo da minha vida profissional, sempre foi por onde eu passei, sempre foi a minha inspiração, as minhas pesquisas sempre tiveram relacionadas às questões da infância. O interesse, então, em participar do conselho da BP-DUCOM é representar esse lugar de quem está olhando para as questões da infância, né? Poder pensar e trocar e contribuir e mexer esse caldo, mexer, né, esse caldeirão dessa relação que a gente está lidando hoje entre educação e comunicação por uma educação melhor.